Ao novo capítulo de Luis Miguel, la serie, aparecia um personagem cercano ao cantante, Armando Manzanero. Pierre David, comediante y actor, David é um músico y em entrevista explicou que además de considerá-lo um honor, la gente habría visto este papel antes em la serie. José José é o príncipe de la canção, pero que por cuestiones ajenas a él su participación no salió en pantalla, me ri sentido muy contento. Eu estava originalmente para a série de José José, pero desgraciadamente não se pagaram os direitos ou não sei que problema hubo y não pude salir em la série. Agora, em la de Luis Miguel, pensei que era uma broma. Todo salió a raiz de minha participação em parodiando, isto vim lá uno, dos Y3Y de A e um amigo me contactou para dizer-me que estavam fazendo casting e Y mandé vídeo, queriam algo mais real Y apegado ao personagem. Le gustó el perfil Y es um honor interpretar ao maestro. Sobre a reação de Manzanero depois de vê-lo, dijo saber por terceiros que sempre y quando sea una caracterização com respeito, él seguramente estará complácido. Pierre dijo que le gustaría que su personaje siga en la serie, pero no puede revelar si así será. Precalifica tu crédito Prime, desde $100 milhares hasta $5 MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.